Christian, você pode falar o que quiser dela, mas como vendedora ela se sobressai. Na minha época, assim que você se converteu, você tem que pegar este livro e fazer uma fogueira. Agora, a mesma galera que fazia fogueira com este livro, agora está comprando, adquirindo. E como foi que ela fez a galera do Glória comprar livro de bruxaria? Bastou ela dizer o seguinte: gente, Girimum não é bom. Sabe o que é bom? Estes símbolos, este livro. Se você conhece essa história, sabe que este símbolo é o centro. A capa, a pedra e a varinha, que formam este olho que tudo vê. E perceba que é um olho fendado. A galera do Glória agora está com um olhar fendado. Tentativa 266 de te encontrar.